Meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Meus amores, hoje é fogueira e vou mostrar um pouco pra vocês. Bora lá? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Meus amores, hoje é a fogueira. Vou mostrar pra vocês, tá bom? Eu tô aqui na casa do meu avô e vou mostrar a fogueira que ele fez. Esquenta pra cá. Quer, meu filho? Tá quente na minha cara. O fogo tá na minha cara. Ui! O fogo tá na minha cara. Gente, meu avô tá assando uma carninha. Meus amores, vocês viram a fogueira? Eu mostrei um pouco pra vocês. Fica aí com o vídeo e tchau! Até o próximo vídeo. Beijo, coraçãozinho pra todos vocês.